Urgentíssimo, atenção aposentados e pensionistas do INSS, o vídeo mais importante de 2023. Você recebeu essa mensagem? Se você já está reconhecendo essa mensagem por aqui, por essa imagem, ou se você sequer recebeu essa mensagem, preciso que vocês assistam esse vídeo até o final e compartilhem. É vídeo de utilidade pública que eu vou passar para vocês logo depois da nossa vinheta. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Fernando, você está no INSS Sem Segredo, canal do Grupo INSS Passo a Passo, voltado exclusivamente para você, aposentado, pensionista do INSS, idoso do Brasil, que está lutando pelos seus direitos. E no vídeo de hoje, já vou pedir para você deixar um joinha aí agora, porque ajuda muito a gente a espalhar e a compartilhar em todos os grupos que puder, que você participe aí, Associação de Aposentados e Pensionistas, porque é um absurdo o que está acontecendo. Se você for novo por aqui, já te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação. Por quê, pessoal? Olha só, aposentados e pensionistas do INSS estão recebendo essa mensagem. E essa mensagem está correta? Me beneficia? Se eu não receber essa mensagem, eu vou deixar de receber meu pagamento? Tudo isso está rolando na internet e eu vou mostrar aqui para vocês. Pessoal, essa notícia aqui é verdadeira. Justiça libera 1,12 bilhão, isso mesmo, 1,2 bilhão, bilhões de reais atrasados do INSS. Saiba quem tem direito. Essa notícia que rolou essa semana, muita gente realmente está na lista. É outro assunto, é o pessoal que tem processo na justiça, que já estava em fase de precatório e os precatórios foram liberados. Só que estão utilizando essa situação, essa notícia, mais a revisão da vida toda, que fez muita gente procurar advogados nesse momento para aplicar um golpe que muita gente tem caído. Pela internet, os golpistas obtêm informações do CPF, por exemplo, do aposentado, o número do processo, o nome do advogado. Esses dados, infelizmente, pessoal, são públicos. Basta você fuçar um pouquinho mais ali no site da justiça que você consegue esses dados, infelizmente. Em seguida, eles criam uma conta falsa no WhatsApp, fingindo ser o advogado do caso, para ter mais credibilidade e pedem para que o aposentado faça um Pix, apenas um Pix, para poder liberar o pagamento dos atrasados. Há casos em que a possível vítima recebe uma carta, inclusive em PDF, sabe? Aquele textinho, como se fosse uma carta, um documento recebido pelo WhatsApp, mencionando pendências e confirmações que precisam ser concluídas para o valor ser liberado. Uma vez enviada, alguma quantia ao golpista é muito difícil recuperar, porque ele já bloqueia seu número e simplesmente some. Tá aqui o exemplo que uma segurada do INSS que tomou o golpe mandou pra gente. Então, ó, como é a mensagem? Vem aqui o símbolozinho da justiça para tentar dar credibilidade. Senhor, portador do CPF tal, vai estar o seu CPF. Aqui a secretária Stephanie Lima, pode ser outro nome que eles utilizem aí, se chegar essa mensagem para você. Gostaríamos de informar que seu processo, que tem como identificação o número tal, vai ser o número do seu processo, provavelmente, porque é fácil conseguir essa informação. Né? O Instituto Nacional do Seguro Social, aqui usa o nome do INSS para tentar dar credibilidade novamente, está classificado para restituição de direito adquirido, RDA. Colocar um termo aqui para poder dar também credibilidade, você achar que realmente você tem direito. Inclusive, faz aqui uma alusão à questão de restituição, que está na época de chegar o imposto de renda, que a gente já está falando também. Enfim, tudo muito bem pensado. Está aqui. Doutor Murilo, OAB, aqui não se sabe se esses dados realmente são verdadeiros ou não, solicita contato para que seja feita a liberação e o pagamento. E nesse contato, eles, bom de papo como são, vão te convencer a depositar uma quantia para que você tenha direito para desbloquear, entre aspas, ou a revisão da vida toda, ou algum atrasado que você tenha, ou alguma revisão que você entrou no INSS. Enfim, eles vão jogando verde e você acaba caindo na deles, né? Eles nem sabem às vezes o que que você tem, mas falam: "Não, você tem direito e tal". E aí isso acontece. O advogado João Badari, que é referência no direito previdenciário, inclusive fala muito na internet sobre a questão da revisão da vida toda, contou ao UOL que uma cliente dele perdeu R$ 4.700
nesse tipo de golpe. Pessoal, muito, muito importante compartilhar em grupo de família, em grupo de amigos, grupo da rua que você tiver, esse vídeo, porque muita gente não tem essa informação e ainda está caindo. A gente está numa época em que todo mundo quer conseguir dar um up aí no valor do seu benefício e aí acaba fragilizado, né? Vendo uma oportunidade de melhorar o valor do benefício, acaba caindo no papo desses golpistas. A revisão da vida toda, por exemplo, é apenas uma das abordagens dos golpistas. Eles usam qualquer tipo de atrasados do INSS para abordar as vítimas. Alguns outros casos são tratados de pedidos de aposentadorias, atrasados de pedidos de aposentadorias. Como eu falei aqui, os atrasados, mostrando aquela matéria no início que está rodando essa semana bastante com relação aos atrasados, e realmente os atrasados têm razão de ser. É uma informação verídica. Porém, você não precisa pagar nada de pensões, de tempo especial, de todo tipo de ação contra o INSS que gere atrasado. Isso é comum e a justiça libera todos os anos. E o que você vai fazer se você recebeu essa mensagem ou se você vai receber ainda? Pode ser que você receba. Você está no cadastro como beneficiário. O INSS afirma que o aposentado deve bloquear o número e fazer sim um boletim de ocorrência por segurança. Pessoal, às vezes você clicou em algum link que roubou seus dados e nem percebeu. Os golpes não necessariamente vão ser exatamente iguais a esse que eu passei para vocês aqui agora. Pode ser que venha um link para roubar seus dados. Então, não deixe de fazer um boletim de ocorrência. Outra coisa, tente entrar em contato com um escritório, com um advogado que deu entrada no seu processo, caso tenha, né? Pelo telefone ou, se você tiver fácil acesso, vá pessoalmente ao local para confirmar se realmente existe alguma pendência que você precisa agir no processo e se essa pendência realmente ela tem a ver com o pagamento de alguma coisa. Se você não tem advogado no processo, se você deu entrada diretamente no INSS em alguma outra revisão ou está esperando, vá até uma agência do INSS ou ligue na central do INSS 135, né, o telefone, para poder também verificar se realmente tem alguma pendência, se tem algum atrasado que você precisa agir de alguma forma, assinar, enfim, tomar ciência, alguma coisa nesse sentido. Pagamento? Muito raro entrar em contato. O INSS informa que não entra em contato com seus segurados por telefone ou outros canais para oferecer serviços ou benefícios, tampouco revisão de valores. Quem quer o direito, corre atrás. A gente sabe muito bem que nunca aconteceu de INSS, Caixa, nem vir atrás de você falando que você tem direito a uma revisão. A gente sabe que isso não acontece. Dicas para você se proteger: não passe dados pessoais, como CPF, telefone, endereço ou número do benefício, para ninguém. Às vezes eles vão estar passando para você dados verídicos e para você confirmar. E nessa você bota fé que eles realmente estão falando a verdade, mas eles pegaram esses dados simplesmente no seu processo judicial. Então tome cuidado, não é porque eles estão passando os seus dados e está conferindo, eles peçam, confirma aí para mim, por favor, e vai passar seu nome, seu CPF, e aí você acha que realmente a pessoa tem os seus dados, ela realmente está fazendo uma proposta para você correta, mas é golpe. Então não passe e nem confirme os dados. Não envie fotos de documentos ou fotos pessoais. Por quê, pessoal? É utilizado hoje em dia a questão da selfie, né? A selfie segurando um documento e tal. Principalmente os bancos pedem isso para abertura de conta. Então tome muito cuidado com essa situação de enviar foto de documento e até foto pessoal para que não haja uma montagem. Nunca compartilhe a senha de acesso do meu INSS com outras pessoas. Muitos advogados pedem a senha do meu INSS para que possa ter acesso, né, às suas informações e aí baixar o seu CNIS, baixar suas informações pessoais, fazer os acertos necessários para dar entrada no processo. Essa situação deve ser muito comum, mas logo depois, se você fez isso, se o advogado usou a senha do meu INSS, ela é do gov.br, ela serve para uma série de coisas, inclusive para declaração de imposto de renda, todos os seus dados pessoais, para a carteira de habilitação, para uma série de coisas. Então, se você fez isso, já troca sua senha imediatamente para que você não tenha problemas futuros, tá, pessoal? Basta você entrar lá, troca a senha e você vai cadastrar uma nova senha se você já fez esse compartilhamento. Não faça depósitos, pagamentos ou transferências que forem pedidas em nome do INSS. Isso não existe.
Todos os serviços do INSS são gratuitos. Se suspeitar de algum golpe, bloqueie o contato imediatamente e faça um boletim de ocorrência. Pessoal, vídeo de utilidade pública mais importante do ano que a gente está fazendo, porque a gente vai evitar muito golpe, muito prejuízo, muitas pessoas inocentes que têm um dinheirinho guardado lá que vão cair nesse golpe ainda se a gente não divulgar, não disseminar essa informação. Então, peço que vocês compartilhem. Se você ainda for com dúvida, pode deixar aqui nos comentários que a gente vai responder para você. Seja em forma de comentário, seja em forma de vídeo, a gente está aqui para te ajudar. Eu conto com seu compartilhamento, com seu joinha se você não deu ainda. Agradeço muito sua audiência, um forte abraço e até o próximo INSS Sem Segredo.